Olha lá, Gabriel fazendo atividade do Lucas Neto. Livro muito divertido. Uai, o que você tá falando? Estou mostrando para as pessoas que você está fazendo atividade do Lucas Neto. Mostra a capa do livro. Para elas verem. Seus amigos verem. Ó. Muito bacana o livro. Ô, gente, olha. Olha que legal. O Olaf. Mostra uma atividade que você já fez aí. Olha. Ele tinha que achar as letrinhas que formavam o nome Lucas Neto e circular, ó. Ele achou todas as letrinhas. É uma atividade bem bacana. Agora ele vai fazer o do mar, da onda. Vamos ver o que ele vai precisar fazer aqui, ó. Olha lá. Fiquei tanto tempo cantando as minhas conchinhas, catando, desculpa, as minhas conchinhas, mas veio uma onda gigante e as levou todas elas. Você me ajuda a reencontrá-las? São 10 conchinhas. Sim. Olha lá, ele tem que achar as 10 conchinhas do Lucas Neto. Nossa, dá pra besta. Isso é uma dica para as mamães. Muito legal esse livro. Parabéns, Lucas Neto. Mãe, por que você tá falando parabéns?